Foi um trabalho que nós fomos construindo ao longo do caminhar. O objetivo sempre foi a classificação na primeira fase. Após isso, conseguimos concluir. Segunda fase, terceira. Estamos agora na quarta fase. O objetivo agora começa a se tornar maior. Eu acho que isso o grupo conseguiu entender e assimilar. Acho que a construção foi ao longo do trabalho nosso, do dia a dia, dando confiança, dando suporte para a garotada, para que possa chegar nesse momento hoje com uma campanha, vamos considerar assim, muito boa. São 38 pontos em 18 rodadas. Então, a gente fez um trabalho para colher frutos agora. Entre os oito do Paulista agora, todo adversário é muito complicado. Todo mundo tem qualidade. No meu modo de ver, todos os times que estão nessa fase são times que jogam e deixam jogar. Eu acho que isso para nós ajuda o nosso jeito de jogo. Então vai ser um jogo amanhã extremamente importante. Eu acho que o time que souber trabalhar melhor emocionalmente e conseguir jogar ali com menos erros, vai sair com a vitória. E aí a expectativa é, jogando no brinco, que o time consiga se impor, consiga jogar e fazer um bom resultado agora para jogar fora de casa no domingo já com uma vantagem maior.